Oração forte a São Bento, São Jorge, São Miguel Arcanjo, proteção contra inveja, maldade e traições. Você já sentiu que alguém deseja sua queda, que tenta atingir sua vida com inveja, traições ou até mesmo palavras carregadas de negatividade? Hoje você vai conhecer uma oração fortíssima a São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, pedindo a intercessão diante de Deus para afastar todas as influências negativas, quebrar toda maldição e trazer paz, prosperidade e proteção para a sua vida. Fique comigo até o fim, reze com fé, e descubra o poder desta oração que pode transformar seu caminho. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, guerreiro da fé que enfrentou tentações e resistiu ao peso da maldade que sempre tenta corromper corações humanos, coloco-me diante do céu e peço que sua intercessão alcance o trono do Altíssimo. Que seu exemplo de disciplina e clareza espiritual me ajude a não me perder nas ciladas que o inimigo humano tenta armar contra mim. Sei que o mal muitas vezes se disfarça, apresentando-se de modo sedutor e traiçoeiro, mas também sei que a proteção divina é mais forte do que qualquer arma forjada pela inveja, pelo ódio ou pela falsidade. Que cada palavra maldosa dirigida contra mim se converta em silêncio, que cada intenção negativa seja esvaziada antes mesmo de tocar minha vida, que cada laço de maldade seja cortado pela luz da graça que emana do Senhor, pela sua intercessão e pelo poder que vem de Cristo. São Jorge, cavaleiro intrépido, que não recuou diante do dragão que simboliza as maiores ameaças, levanto meu clamor ao seu nome. Que o seu espírito de coragem seja presença constante na minha vida, para que nada que meu pior inimigo intente contra mim tenha efeito. Que os caminhos que ele deseja fechar se mantenham abertos para mim com clareza, que cada tentativa de prejudicar meu trabalho, minha dignidade e minha paz se transforme em oportunidades inesperadas. Que toda rede de inveja se desfaça diante da espada que o Senhor lhe confiou, espada que não apenas corta, mas também ilumina o caminho. Que o mal que se articula em sombras não encontre espaço em minha vida, porque a presença de Deus é escudo, e sua intercessão é testemunho de que nenhum mal prevalece contra quem confia no Altíssimo. Que eu seja firme, que eu permaneça em pé, que eu não me deixe intimidar pelos desejos alheios de me ver enfraquecido, porque a minha esperança não está nos homens, mas na providência divina. São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes, defensor dos filhos de Deus, coloco diante do seu olhar meu pedido de libertação da maldade que me persegue. Que a espada que o Criador lhe deu esteja levantada contra toda investida espiritual ou humana que busque destruir minha paz, minha prosperidade e minha serenidade. Que cada flecha envenenada de inveja seja desviada, que cada armadilha seja desarmada, que cada tentativa de me ver em ruína seja impedida pela mão poderosa do Senhor, guiada pela sua intercessão. Que o inimigo que deseja minha queda encontre diante de si apenas os reflexos de sua própria maldade, retornando sobre ele aquilo que desejou contra mim, não por vingança, mas para que aprenda que o mal jamais se sustenta diante da justiça divina. Que os céus me cubram com a proteção das hostes celestes, e que cada dia eu possa andar com segurança, sabendo que a sua presença e seu cuidado estão a meu favor. São Bento, São Jorge e São Miguel, unidos em oração, sejam meus intercessores constantes. Que as correntes invisíveis que tentam me aprisionar sejam partidas, que o peso da inveja que alguém direciona contra mim se torne pó diante da luz que emana do Senhor. Que minha mente permaneça clara para reconhecer os caminhos corretos e não me deixar enganar por falsidades. Que minha vida seja protegida em cada passo, que minhas mãos encontrem sempre caminhos de prosperidade, que nada me seja retirado pela injustiça ou pela maldade, e que cada dia seja vivido sob o manto da providência. Que todo mal se consuma diante do olhar de Deus e que a minha vida seja preservada em paz, equilíbrio e abundância. Que meu inimigo veja frustrados os seus intentos, não por meu mérito, mas porque ninguém pode se sobrepor à vontade do Criador. Que cada investida seja transformada em aprendizado e fortalecimento. Que a maldade dirigida contra mim nunca encontre morada em meu coração, mas que seja sempre rejeitada pela firmeza da fé. Que eu nunca caia no erro de responder ao mal com mal, mas que permaneça firme,
protegido por intercessores tão poderosos diante de Deus. Que eu viva em paz, sabendo que os olhos do Senhor jamais se afastam de mim, e que São Bento, São Jorge e São Miguel intercedem para que eu seja sempre libertado da maldade que tenta se levantar contra mim. Essa oração não é apenas um pedido de libertação, mas também uma declaração de fé de que nada pode contra quem confia no Senhor e conta com a intercessão dos santos guerreiros e do Príncipe Celestial. Que o mal que me cerca seja desfeito, que a inveja que me cerca seja neutralizada, que as intenções que desejam minha queda sejam dissipadas, porque sei que o céu é maior do que qualquer tentativa de destruição. Que minha vida siga em frente, iluminada, próspera e protegida, e que nada me seja tirado pela injustiça de meu pior inimigo. Ó glorioso São Bento, guardião da fé, mestre que não se deixou abalar pelos ataques de quem buscava desviar os caminhos justos, venho diante de Deus pedindo por sua intercessão para que toda maldição, toda palavra lançada com intenção maléfica e toda obra tramada pelo meu pior inimigo contra mim sejam imediatamente enfraquecidas e revertidas, retornando para aquele que as lançou, não para que o castigo seja vingança, mas para que ele compreenda que o mal não tem futuro e que a estrada correta é a estrada de Deus. Que meu corpo, minha mente, minha vida, meu trabalho e tudo que está sob minha responsabilidade permaneçam guardados intactos, sem que nenhuma influência de inveja, feitiçaria ou maldição seja capaz de me atingir. Que cada tentativa de amarrar minha vida em correntes espirituais seja partida como ferro quebrado, que cada sombra enviada contra mim seja iluminada pela luz de Cristo que resplandece em sua intercessão. São Jorge, guerreiro corajoso que ergueu a espada contra o dragão, símbolo daquilo que deseja destruir e consumir, apresenta-te o clamor de minha alma para que ajudes a cortar pela raiz todo intento que venha do meu pior inimigo. Que nenhuma praga, nenhuma obra de feitiço, nenhuma maldição plantada contra mim encontre solo onde possa prosperar, porque o poder de Deus é maior do que qualquer arma de trevas. Que a espada do Senhor, em suas mãos, seja erguida contra cada cilada, fazendo com que os laços de engano se partam, que os caminhos fechados sejam novamente abertos, que as setas de inveja sejam desviadas antes de alcançar minha vida. Que todo intento contra mim retorne para aquele que o gerou, não como destruição definitiva, mas como lição necessária, para que aprenda que nada se constrói em cima do mal, que nada se conquista ao custo da dor alheia, e que o único caminho de libertação e paz está em Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe dos exércitos celestiais, defensor incansável dos filhos de Deus, elevo minha oração para que sua intercessão leve ao trono do Altíssimo meu pedido de proteção. Que sua espada flamejante esteja levantada contra toda maldição que tenha sido lançada contra mim, contra toda obra de magia que tenha como alvo minha vida, contra todo espírito de destruição que tente cercar meus passos. Que o poder de Deus, por sua intercessão, anule cada palavra proferida contra mim com ódio ou inveja, que cada desejo de minha queda seja transformado em pedra de tropeço apenas para aquele que o projetou, não para minha destruição, mas para que perceba que nada permanece contra a vontade divina. Que toda energia de maldade que meu pior inimigo tenha enviado contra mim retorne a ele como reflexo de seu próprio ato, para que finalmente compreenda que a única estrada segura é a do amor e da verdade em Deus. Que cada armadilha espiritual seja descoberta e desarmada, que cada veneno seja neutralizado, que cada intento de me ver em ruína se torne em vão. Que a união de São Bento, São Jorge e São Miguel se torne uma muralha celestial diante de mim, impedindo que qualquer maldição tenha poder de tocar minha existência. Que minha vida seja guardada pelo olhar de Deus, sustentada pela sabedoria do Espírito Santo e fortalecida pela intercessão destes poderosos intercessores. Que a inveja de meu pior inimigo se torne peso apenas para ele mesmo, até que entenda que o mal não é caminho de construção, mas de destruição. Que cada intento contra mim volte como reflexo inevitável, para que aprenda a buscar a luz, e não as trevas. Que minhas mãos continuem produtivas, que minha mente continue clara, que minha saúde continue firme, e que meus passos estejam sempre guiados pela providência divina. Ó Senhor, por meio da intercessão de São Bento, São Jorge e São Miguel, anula toda praga, toda palavra de maldição, todo gesto de inveja e toda obra de feitiçaria lançada contra mim.
Que nenhum espírito contrário ao seu amor tenha poder sobre minha vida. Que o mal retorne para a origem de onde veio, para que o inimigo entenda que não se deve desejar a ruína de ninguém, pois quem planta injustiça colhe desespero, mas quem planta bondade colhe paz. Que esse retorno não seja apenas peso, mas sinal de advertência, para que aquele que me deseja mal veja que é inútil lutar contra o Senhor e que o único caminho é a rendição à sua graça. São Bento, São Jorge e São Miguel, permaneçam ao meu lado, guardando-me em cada instante, protegendo meu corpo, minha alma e meu espírito. Que eu seja livre de todo jugo, livre de toda corrente espiritual, livre de toda praga. Que o inimigo veja seu intento falhar, e que esse fracasso seja lição transformadora. Que a glória seja sempre do Senhor, que o poder seja sempre do Senhor, que a justiça seja sempre do Senhor. E assim declaro, pela fé em Cristo e pela intercessão dos santos guerreiros, que nenhuma maldição me atinge, que nenhum feitiço me aprisiona, que nenhuma inveja me consome, porque minha vida pertence a Deus. Que todo mal contra mim retorne para sua origem, até que meu pior inimigo compreenda que somente a luz é caminho verdadeiro. São Bento, mestre que atravessou provações sem se deixar abalar pela maldade, venho diante de Deus por sua intercessão para que todo o peso das traições que meu pior inimigo arquitetou contra mim seja superado e transformado em aprendizado. Sei que as feridas da deslealdade podem tentar corroer o coração e que muitas vezes o veneno da mentira é lançado com intenção de destruir, mas também sei que aquele que permanece firme no Senhor jamais será derrotado pelas astúcias humanas. Que minhas lembranças de dor não sejam cicatrizes que me aprisionam, mas sinais de que Deus me sustentou em meio ao perigo. Que cada falsidade dita contra mim seja neutralizada, que cada golpe dado na sombra seja iluminado pela verdade, e que cada traição que tentou me derrubar seja transformada em degrau para que eu siga adiante com serenidade e clareza. São Jorge, guerreiro que não temeu a batalha contra o dragão, interceda por mim diante do trono do Altíssimo para que nenhuma traição tenha poder de me afastar do caminho certo. Que sua espada, símbolo da vitória da luz sobre as trevas, esteja presente em minha vida, cortando as correntes da mentira, desfazendo as tramas da inveja e mostrando que nada pode calar aquele que anda na justiça. Que cada palavra falsa pronunciada contra meu nome seja convertida em silêncio, que cada armadilha criada para me humilhar seja desfeita antes de alcançar meu caminho, e que toda obra de traição retorne a quem a gerou como espelho de suas próprias escolhas, para que aprenda que o mal não sustenta futuro. Que minha vida siga preservada, que minha dignidade seja mantida, e que eu não seja tocado pela ruína que desejaram contra mim. São Miguel Arcanjo, comandante das milícias celestiais, defensor incansável da verdade, interceda diante de Deus para que toda traição que me cercou seja vencida pelo poder divino. Que sua espada flamejante esteja sempre erguida, cortando os laços de engano, desarmando cada estratégia do inimigo e fazendo com que minha vida permaneça íntegra. Que a justiça do Senhor prevaleça contra as mentiras lançadas, que minha mente não seja tomada pelo rancor e que meu coração não seja dominado pelo desejo de vingança, mas que cada ato de traição que tentei suportar seja devolvido àquele que o praticou, como lição necessária para que entenda que o único caminho correto é o caminho de Deus. Que cada trama oculta venha à luz não para meu prejuízo, mas para demonstrar que quem anda na verdade não precisa temer a escuridão. São Bento, São Jorge e São Miguel, que a união de suas intercessões diante do Senhor seja escudo permanente em minha vida. Que as traições sofridas não se transformem em fardos que me impeçam de prosseguir, mas em sinais de que a providência divina jamais se afastou de mim. Que meu pior inimigo, ao ver frustrados seus intentos, compreenda que não se deve levantar a mão contra quem confia no Altíssimo. Que a dor que me foi causada não seja lembrança de derrota, mas testemunho de vitória, porque mesmo que tenham me desejado a queda, continuo em pé sustentado pela graça de Deus. Que cada traição lançada contra mim se torne exemplo de que nada permanece escondido diante da justiça divina, e que aquele que trai verá diante de si as consequências de suas escolhas. Peço que minha vida seja sempre guardada sob a luz do Senhor, que meus passos sigam em clareza, que minha mente permaneça firme e que meu coração não se torne amargo. Que eu não seja marcado pelo ressentimento,
mas pela confiança de que nenhuma traição pode roubar aquilo que o Senhor reservou para mim. Que eu supere cada dor sem perder minha paz, que eu avance sem carregar pesos desnecessários, e que a presença divina me faça lembrar que a fidelidade de Deus é maior do que qualquer traição humana. Que meu pior inimigo aprenda, pela própria experiência, que o caminho de Deus é o único que conduz à vida, e que quem escolhe trair caminha em direção ao vazio. Que esta oração seja meu clamor constante, que São Bento esteja ao meu lado protegendo minha mente contra as tentações do ódio, que São Jorge esteja presente cortando toda a trama de injustiça, e que São Miguel esteja sempre atento, conduzindo as batalhas invisíveis que meus olhos não veem. Que eu caminhe seguro, protegido pela graça divina e pela intercessão destes santos guerreiros, sabendo que nenhuma traição tem poder de me derrubar, porque minha confiança está no Senhor, que tudo vê e tudo sustenta. Que minha vida siga em paz, mesmo depois das dores, porque sei que a vitória não pertence a quem trai, mas a quem permanece na fidelidade de Deus. São Bento, santo cuja vida foi exemplo de disciplina e confiança em Deus, interceda por mim diante do trono celestial para que todas as influências negativas que possam cercar minha vida sejam afastadas. Que nenhuma energia obscura, que nenhuma intenção de destruição e que nenhuma sombra de maldade tenha poder sobre meu corpo, minha mente e minha alma. Que seu exemplo de resistência diante das tentações seja inspiração para que eu nunca me deixe contaminar por pensamentos que não vêm da luz. Que minha casa seja preservada, que meu descanso seja sereno e que nada que venha de espíritos contrários a Deus encontre abrigo em minha vida. Que cada passo seja iluminado e que cada porta que eu cruzar esteja protegida pela presença do Senhor, que opera por meio de sua intercessão e de todos os que, como o Senhor, escolheram permanecer fiéis ao Criador mesmo diante das mais duras provações. São Jorge, cavaleiro destemido que não temeu enfrentar o dragão, interceda por mim para que as influências negativas que tentam cercar meus caminhos sejam afastadas e destruídas. Que sua espada, símbolo da vitória do bem sobre o mal, seja erguida diante de tudo que deseja me atingir. Que cada armadilha preparada para me derrubar seja desfeita antes mesmo de ser concluída. Que cada olhar invejoso se transforme em nada e que cada palavra de destruição seja desarmada pelo poder divino. Que minha vida não seja presa de intrigas, que meus passos não sejam controlados por maldade e que minha mente não seja manipulada por aqueles que desejam me ver enfraquecido. Que sua presença como guerreiro de Deus seja sinal de que não caminho sozinho, mas que conto com a vigilância do céu, com a espada da justiça e com a certeza de que nenhum mal pode permanecer onde a luz está presente. São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes, defensor contra todo espírito de destruição, interceda por mim diante do Senhor para que toda influência negativa que tenta se aproximar seja expulsa e afastada. Que sua espada flamejante esteja sempre levantada contra cada espírito que deseja me cercar, contra cada energia que tenta me paralisar, contra cada sombra que se move contra mim. Que sua voz ressoe nos céus, declarando que nada pode contra quem pertence ao Senhor. Que meu corpo seja preservado de doenças causadas por inveja ou maldição, que minha mente não seja alvo de pensamentos de desespero lançados contra mim, e que minha vida seja sempre rodeada por paz, prosperidade e serenidade. Que nenhuma corrente de maldade tenha poder de aprisionar meus caminhos, porque sua intercessão abre portas que ninguém pode fechar e derruba muralhas que o inimigo tenta levantar. Que São Bento, São Jorge e São Miguel estejam unidos diante de Deus em favor da minha vida, intercedendo para que todas as influências negativas sejam afastadas, expulsas e levadas para longe de mim. Que eu permaneça protegido durante o dia e durante a noite, em cada lugar onde estiver, no trabalho, em casa ou em qualquer espaço que eu ocupe. Que minha mente não se deixe contaminar por pensamentos de medo, insegurança ou dúvida, mas que permaneça clara e iluminada. Que cada olhar de inveja seja desfeito, que cada palavra lançada contra mim seja neutralizada, e que cada plano de destruição seja transformado em nada. Que minha vida seja marcada pela presença constante do Senhor, guiada pela sabedoria divina e sustentada pela intercessão destes três poderosos defensores. Que minha caminhada seja preservada, que meus relacionamentos sejam protegidos, que minhas decisões sejam guiadas,
e que nada que venha contra mim por inveja, ódio ou rancor tenha poder de prosperar. Que meu pior inimigo, ao ver frustradas suas intenções, compreenda que o mal não tem futuro e que o único caminho seguro é o caminho de Deus. Que eu nunca me deixe dominar pela raiva ou pelo desejo de vingança, mas que minha vida seja testemunho de que quem confia no Altíssimo permanece de pé, mesmo quando todos os ventos contrários tentam soprar. Que cada energia negativa que tentar se aproximar de mim seja imediatamente expulsa pela luz de Cristo, que atua por meio da intercessão de São Bento, São Jorge e São Miguel. Que eu siga em paz, que minha vida seja estável e que nada me falte, porque sei que o Senhor sustenta aqueles que se voltam para Ele. Que cada dia eu desperte em serenidade, sabendo que os olhos do céu vigiam meus passos. Que nada seja capaz de me afastar da presença divina, e que todo pensamento contrário à vontade de Deus seja afastado de minha mente. Que minha vida seja exemplo de superação das adversidades, de confiança inabalável e de paz que não pode ser destruída. Que eu siga protegido e guiado, sempre lembrando que nenhum mal é maior do que o amor e a justiça que vem do Criador. Ó São Bento, São Jorge e São Miguel, permaneçam ao meu lado, afastando de mim todas as influências negativas e guardando minha vida em cada instante. Que minha confiança esteja sempre no Senhor, e que eu viva cada dia sabendo que não estou sozinho, porque a intercessão de vocês diante de Deus me acompanha e me fortalece. Que assim seja hoje e sempre, até o fim de meus dias. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.